get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie. Fala, gurizada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Fala Secador. Depois daquela epopeia do Inter lá em Porto Alegre na última terça-feira, aquela virada histórica por 4-1 sobre o Colo-Colo, a gente está aqui hoje em Criciúma, vamos acompanhar esse grande jogo, Criciúma e Vasco pela Série B do Brasileiro. Já deixei minhas coisas no hotel, já botei minha camisetinha, já almocei, agora partiu o Heriberto Júlio, vamos lá. Torcida do Vasco em peso aqui no Heriberto Júlio, essa aqui já é a fila de entrada, torcida visitante. Eles também esgotaram os ingressos do visitante, assim como esgotou a torcida do Criciúma. Vai ser um baita jogo, olha esse dia, gurizada. Não tem uma nuvem no céu, coisa mais linda. Vai precisar vencer para continuar brigando ali em cima com o Grêmio. Vasco precisa vencer para não deixar o Cruzeiro distanciar tanto. E o pessoal ali embaixo, o Bahia e o Grêmio, estão chegando, tá só um pontinho. Então é um jogo importantíssimo para as duas equipes hoje. Olha o tamanho da fila aqui para entrar, só aqui no pátio do estádio. E eu acho que já é para entrar no estádio, sim. Ali no setor da arquibancada, olha até onde vai a fila aqui. Se liga nessa loucura aqui, olha o que tem de fila, que tá tudo emendando uma na outra, ninguém consegue entender o que é fila de arquibancada, o que é fila de cadeira. É 18 mil pessoas aqui e 2 do outro lado. Vai, Gabi! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Vai, Gabi! Aí, estamos dentro do estádio de novo, gurizada, Heriberto Júlio, só que hoje é na cadeira, porque não tinha mais nenhum lugar da arquibancada, então hoje vai ser cadeirinha. Faltando meia hora para o jogo, estádio completamente lotado. Dá uma olhada. Não há espaço para uma viva alma mais aqui no Heriberto Júlio. Aê, vencemos uma. Cidade.
análise no VAR agora. Não sei se é para expulsão, para pênalti. A pessoa na bronca, não consegui entender qual foi o lance ainda. Deu pênalti pro Vasco. Oh,
na final de jogo, Vasco 1-0. Infelizmente, vim aqui, dei mais uma zica pro Criciúma. A gente já perdeu contra o Cruzeiro, perdemos hoje contra o Vasco. Não dei sorte pro Carvoeiro. Mas o Vasco é mais time, assim como foi o Cruzeiro naquele jogo também. Mas cara, que torcida sensacional, sabe? Essa torcida é um fantástico, essa torcida merece estar na Série A. É muito parecido com a torcida do Inter. E não pode estar onde está. Esse time merece investimento, merece subir para a Série A, mas está meio complicado. Mas vamos torcer para que isso aconteça. Gurizada, muito obrigado por mais esse vídeo. Se inscreva no canal, ative aqui as notificações. Compartilhe esse vídeo. O like é importantíssimo para que o YouTube entenda que vocês estão gostando do conteúdo. Compartilhe para mais pessoas. E assim a gente consiga crescendo aqui no YouTube. Valeu, gurizada. Muito obrigado por mais esse vídeo. E grande abraço. Vamos lá, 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 vamos lá